Bom, galera, fomos à praia e lá fizemos algumas brincadeiras e fotos para mostrar a vocês. Listamos 22 coisas que fizemos na praia e vamos ensinar como fazer para vocês repetirem também quando for à praia. Em sétimo lugar, grave seus amigos dormindo e roncando. Que palhaçada, viu? Flagraram eu e o Marlon conversando à noite, só porque o papo tava bom. Em sexto lugar, trollar seu amigo dormindo com barulho. Antes da viagem, procure um som barulhento para usar na viagem. Quando seu amigo estiver no terceiro sono, ligue esse barulho para acordar ele. Acho que esse não deu certo, né, Vinição?